do Evangelho de Jesus Cristo para reflexão, para que reflita na palavra do Senhor, porque muitos não usam a palavra do Senhor como referência, usa essas revistinhas de Satanás, que fica aqui no livro de João, capítulo 4, versículo 36, somente para reflexão, para refletirem. Está escrito assim, preste muita atenção: aquele que crê no Filho tem a vida eterna, mas aquele que não crê no Filho não verá a vida, mas a ira de Deus sobre ele permanece. Aleluia. A palavra do Senhor diz que para nós ter a vida eterna, temos que crer no Filho único, unigênito de Deus, Jesus Cristo. Ele é o Senhor. Testemunho de Jeová, a vida deles é dizer que o inferno não existe. Essa palavra aqui, ela é fiel e ela é verdadeira, e ela diz para todos nós que o inferno existe. O que será mais verdadeiro? Charles Russell ou a palavra de Deus? Se converta enquanto é tempo. Saia dessa seita maligna do diabo que engana o povo com essas revistinhas de Satanás. Este livro contém 66 livros, 1119 capítulos, mais de 31 mil versículos, para você saber que Ele é o Senhor, que Ele ressuscitou dentre os mortos. Mas aqueles que não creem no Filho unigênito de Deus, Jesus Cristo, o Senhor, não terá a vida, mas sim a ira do Senhor. Tome cuidado com esses filhos do diabo que andam enganando o povo, tirando a sua atenção de Jesus Cristo. Todos aqueles que não têm Deus, não confessam o Senhor Jesus como Deus, irá parar no inferno. Muitas pessoas estão indo para o inferno com a Bíblia debaixo do braço. Outro não pode te salvar. Maria não pode te salvar. Aparecida, São Bento, Fátima, isso é coisa do diabo. Coisa do diabo. Conversa fiada. Jesus Cristo é o Senhor. Não há outro que pode te levar até Deus, Criador dos céus e da terra, a salvação. Conserte a sua vida. Leia a Bíblia, porque essa é verdadeira. Onde habita a luz, treva não habita. É melhor que saia da frente, porque Jesus é o caminho, é a verdade, é a vida. Ninguém vem ao Pai senão por Ele. Tome cuidado com esses lobos devoradores, filhos do diabo, que ficam andando ao nosso derredor, enganando as pessoas, conduzindo para o inferno. Não entram e não deixa quem quer entrar. Fariseus hipócritas, religiosos dos infernos. Nós não estamos aqui para discutir religião de ninguém, mas para mostrar para você abrir seus olhos, que o único suficiente Salvador é Jesus Cristo. Tome cuidado com as balelas do diabo. Nós viemos aqui hoje, nesta manhã, para nos